Olá, estamos começando mais um programa Brasil 200 aqui pela TV Escola. Portugal já foi uma potência mundial. O pequeno país europeu não só descobriu o Brasil, mas também várias outras rotas e outras regiões pelo mundo afora, dominando boa parte do planeta. E graças a essa incrível trajetória dos impetuosos navegadores, a língua portuguesa é falada hoje por milhões de pessoas em todos os continentes. E para conversar sobre esse assunto, o nosso convidado hoje é o meu xará, o navegador oficial da Marinha, Francisco Rodrigues Camelo, que é também diretor da CPLP, Comunidade de Países da Língua Portuguesa, cuja sede fica lá em Moçambique, na África. Como vai, senhor? Tudo bem? Ah, vou muito bem, satisfação enorme poder falar com vocês. O senhor é navegador também, né? Sou oficial da Marinha do Brasil, há mais de 30 anos, e estou aqui dirigindo o Centro de Análise Estratégica da CPLP, cuja sede fica em Maputo, Moçambique. Então, esse programa aqui, a gente tem o objetivo de contar aí os 200 anos da República, né? E a República, o próprio Brasil e a força do que o Brasil conseguiu manter esse território foi graças à nossa Marinha, né, que venceu as principais guerras aí do Prata, teve presente na Primeira Guerra Mundial. Muito se fala da Segunda Guerra, pouco se fala, né, na Primeira Guerra Mundial. E o Portugal, né, sempre tem essa tendência da colônia reclamar muito, né, do seu colonizador, né? Mas Portugal foi uma grande potência e graças a ele a gente é esse Brasil imenso, né? O que que representa hoje a CPLP para o Brasil, para a língua portuguesa e para o Brasil? A CPLP, a Comunidade de Países de Língua Portuguesa, é um local privilegiado, né? Um fórum multilateral muito importante para a cooperação dos países membros. Uma informação: a CPLP atualmente possui 9 Estados-membros, sendo o Brasil um desses 9 Estados-membros. E, como você muito bem disse, os Estados-membros estão espalhados por 4 continentes, né? América do Sul, Europa, África e a Ásia. Então, é muito importante a comunidade. Neste ano, é um ano muito importante. A CPLP completou 25 anos de existência. E houve uma comemoração agora no dia 17 de julho, lá em Luanda, onde houve a cimeira de chefes de Estado e de governo, e foi realmente um momento especial para a CPLP. Então, a comunidade é muito importante para o nosso país. Nós contribuímos, como também foi dito, com os falantes de língua portuguesa. Então, cerca de 260 milhões de pessoas no mundo que falam português, o Brasil contribui com a maioria. E é importante porque nesse fórum nós temos a oportunidade, principalmente, de fazer cooperação em todos os domínios. Agora, uma curiosidade. O senhor é oficial da Marinha, né, e é diretor da CPLP. Qual a função do senhor aí? Por que essa ligação do oficial, da Marinha Brasileira na CPLP? Excelente pergunta, vou esclarecer. Bem, a CPLP, ela possui como um dos objetivos, o seu segundo objetivo, a cooperação em todos os domínios. Entende-se por domínio as áreas em que os países podem cooperar. Por exemplo, educação, saúde e a defesa também é um dos domínios de cooperação.
Neste caso, em 1998, quando houve a primeira reunião setorial dos ministros de defesa dos países da CPLP, decidiu-se que criar um centro de análise estratégica, o CAI, e a sede ficaria aqui em Maputo, Moçambique. A partir de então, houve bastante organização, preparação, e o centro foi inaugurado no ano de 2003, na data de 28 de novembro de 2003. Então, desde essa data, houve a indicação de alguns diretores. O primeiro foi moçambicano, seguiu-se de um português, e na transição entre o português e o angolano, houve a decisão de fazer um rodízio entre os países, por ordem alfabética, começando por Angola. Então, Angola ficou na direção, por intermédio de um general, por 3 anos, e em 2019 coube ao Brasil fazer essa indicação. E eu tive a honra de ser escolhido pelo Ministério da Defesa do Brasil para representar o nosso país aqui. Então, estou aqui desde 21 de fevereiro de 2019 e devo ficar até fevereiro do ano que vem como diretor do CAI. Ô, comandante, eu vou tentar lembrar aqui de memória, né, os países da língua portuguesa. Angola, né, Brasil, Cabo Verde, Brasil, que fica ali no meio do perfeito. Atlântico, né, Cabo Isso. Verde, Guiné-Bissau, Guiné Equatorial, que estão na África, só que dão cinco. São Isso. Tomé e Príncipe, que está no Caribe, só aí são seis. Faltam. Timor-Leste, que é recente, né? Que está lá na Isso. Ásia. Falta um. Não, o próprio Moçambique. Então, Ah, se o senhor me Moçambique, permitiu, mas. eu vou tentar falar por ordem alfabética. Então, nós temos Angola, Brasil, Cabo Verde, Guiné-Bissau, Guiné Equatorial, né, Moçambique, Portugal, São Tomé e Príncipe e Timor-Leste. Então, compõem-se os 9 países da CPLP. Então, o Portugal foi a grande potência mundial, junto com a Espanha, né? Descobriu as Américas, né? A Espanha, depois teve o Tratado de Tordesilhas, que dividiu a América, praticamente, né? E ele descobriu a primeira rota na Índia, dominou, né? A Índia ninguém nunca dominou ela 100%, né? Teve, na verdade, uma grande parceria, a Inglaterra que chegou mais longe. Mas foi a Índia, China, ela tem uma posição inclusive em Macau, ou seja, é um pequeno país que se espalhou pelo mundo e hoje sobraram esses novos países. E o Brasil é o maior de todos, a maior população, né, uma grande democracia, e esses países têm sérios e graves problemas ao longo da história, hoje menos, né, de guerras, problemas sociais como Moçambique. E o Brasil tem uma importância estratégica não só na área de defesa, mas social também, né? Como é que é feito esse trabalho do Brasil com esses países, comandante? Bem, os países, como está escrito nos estatutos da CPLP, eles podem fazer cooperações bilaterais e também podem fazer cooperações multilaterais. No caso específico aqui de Moçambique, o Brasil possui com Moçambique cerca entre 30 e 40 acordos de cooperação variados, né? Agricultura, saúde, e uma forma que é possível fazer cooperação Brasil com os países africanos de língua portuguesa, que nós chamamos de PALOPs, né? Países Africanos de Língua Oficial Português. Desde que haja a vontade soberana dos Estados-membros, por intermédio do Ministério de Relações Exteriores,
existe uma agência brasileira de cooperação, e através dessa agência brasileira de cooperação, muitos acordos de cooperação são definidos. Então, uma forma que eu vejo é essa: os países acordam entre si, por vontade soberana de cada um, e a partir daí as cooperações são feitas. Como é que está, de uma forma assim geral, a situação dos países, especialmente em Moçambique, na África, né, dos países de língua portuguesa? Bem, como a minha área é a área de defesa, né, com relação às quatro regiões, né, dos países, nós podemos dizer que é relativamente estável, né, a situação de cada um deles. O que mais preocupa é o caso da África Ocidental, basicamente ali na área do Golfo da Guiné, onde há casos de pirataria. E também, ultimamente, Moçambique tem sido um foco de preocupação, por causa da insurreição que ocorre em Cabo Delgado. No entanto, o país tem tomado as medidas corretas, solicitado apoio, né, por decisão soberana a alguns países, inclusive a SADC, né, que é a União dos Países da África Austral para Desenvolvimento, e é bem provável que em breve esse problema seja sanado. Então, a nível assim global, os países têm gozam de uma estabilidade no campo da segurança. Comandante, abaixo aí da África, os chamados países subsaarianos, né, abaixo do deserto do Saara, porque no norte são países mais ricos, embora com problemas também políticos, né, os países árabes, né, e a subsaariana é uma história de sofrimento, de escravidão, de exploração, de colonização, e com os países de língua portuguesa não foi diferente. Como a gente estava conversando aqui, Portugal dominou boa parte. E depois foi perdendo porque não teve condições, né, de mantê-los todos, mas sobrou muitas regiões, né? Essa cooperação hoje, não só do Brasil, como de órgãos internacionais da ONU, tem mudado a realidade, pelo menos dos países da língua portuguesa. O senhor citou aí um pouco, mas ainda há muita pobreza, né? Muita pobreza em Moçambique, Guiné-Bissau, Equatorial. Angola não, é um país rico, embora tenha problemas sociais graves, é um país que já tem uma estrutura econômica melhor, né? Sim, a cooperação dentro da CPLP, ela busca exatamente isso. O estatuto prevê três objetivos. O primeiro, melhor dizendo, agora são quatro. Na cimeira foi acrescido mais um objetivo. Mas o primeiro objetivo é a concertação política e diplomática. E isso permite que os países, junto aos órgãos internacionais, possam falar em bloco, ou seja, de uma forma uníssona. O segundo objetivo é a cooperação em todos os domínios. Como eu citei, a cooperação do domínio da defesa permitiu, né, que se criasse aqui o CAI e outros órgãos dentro da componente de defesa, que é um domínio dentro dos demais, bastante avançado e com bastante história e eventos realizados, né? O terceiro objetivo seria a difusão da língua portuguesa, né? E obviamente, na comunidade de língua portuguesa, não poderia esquecer dessa promoção da nossa língua, que é o que nos une, né? O que traz os nossos laços históricos entre os 9 países. E recentemente, em Luanda, agora no dia 17 de julho, foi decidido, né, a colocação de um quarto objetivo, que é a cooperação econômica e empresarial. E eu creio que a partir de agora, com essa cooperação econômica e empresarial,
e também outros acordos importantes, como o um acordo de mobilidade, que também foi assinado, isso vai permitir que os países cooperem mais. Então, essa defasagem social e econômica possui instrumentos dentro da própria CPLP para se buscar apoiar os países com maior necessidade. O comandante, agora o caçula dos países da comunidade de língua portuguesa é Timor-Leste, que está lá na Ásia, né? E conquistou a sua independência há poucos anos, né? E talvez eles tenham hoje, em relação aos outros países, menos laços, né? Como é que está sendo feito esse trabalho lá? Se eu puder contar um pouquinho aí da história para quem está nos assistindo de Timor-Leste. Não, Timor-Leste é uma história dentro da nossa comunidade que tem que ser realmente bastante louvada, né? É uma história de luta pela independência junto à Indonésia. Essa independência ela contou com o apoio da comunidade país de língua portuguesa, um esforço muito grande diplomático de Portugal à época, junto à Organização das Nações Unidas, até que houve a independência e, em 2002, o Timor-Leste se tornou o oitavo, país da CPLP. Timor-Leste está bastante integrada, né? O país está muito integrado à comunidade, né? Há a presença de cooperação portuguesa e também brasileira e de outros países lá. A pretensão de Timor-Leste também de se associar à ASEAN, que é um importante órgão lá da Ásia, né? E acho que agora ganhará um impulso, porque também na Cimeira de Luanda houve a eleição de um novo secretário executivo da CPLP, né? Dr. Zacarias Albano. E ele é um cidadão timorense. Então, pela primeira vez, Timor irá assumir o secretariado executivo da CPLP, né? E eu acho que isso vai ser um fator de maior integração desse nosso país irmão asiático. É, Macau, que está na China, né, pertence à China, já pertenceu a Portugal. Ela não faz parte da CPLP, mas ela tem alguma relação, algum trabalho feito em Macau? Da comunidade propriamente dita, não há uma ligação, porque Macau não é um país, não é um estado, Sim. né? Não pertence, não está dentre os 9 países, né, que falam português. No entanto, há uma relação muito grande histórica, né? A língua ainda continua sendo falada, há eventos de instituições e órgãos de Macau que são divulgados, né, tanto pela internet também como idas presenciais. Então a população está integrada, mas pertence a um país soberano que é a China. Certo. E temos dois países pequenos aqui, né? Um no meio do Atlântico, ali que é Cabo Verde, que está praticamente na rota para a Europa, e um pequeno país aqui, que é São Tomé e Príncipe, no Caribe. E é curioso no Brasil que as pessoas muitos conhecem, né? Sabem, conhecem os Estados Unidos, a Europa, mas né, não conhecem os seus vizinhos e principalmente, vamos dizer assim, os seus irmãos, né? Países da mesma língua, né? Conta um pouquinho aí. Todos esses países, né, são interessante que todos eles tiveram domínio de Portugal graças à colonização e à Marinha, que junto com a Espanha promoveu as grandes navegações e descobertas pelo mundo, né? Foi bom citar a questão da navegação e da marinha. Um detalhe muito importante dos países da CPLP é que eles são todos ribeirinhos, todos possuem litoral, né? Possuem saída para o mar. Isso é muito importante, e o mar passa a ser também um ativo
de grande valor para os países da CPLP. Ano passado, nós cunhamos aqui no CAI um termo chamado Triângulo Estratégico da CPLP. Então, se nós ligarmos Portugal, que fica lá no hemisfério norte, na Europa, o Brasil, né, mais a oeste, e Timor-Leste mais a leste, nós vamos cobrir praticamente os dois oceanos, que são bem importantes para a CPLP, o Oceano Atlântico e o Oceano Índico. Né? E no meio desse triângulo, como fosse uma espécie de espinha dorsal, nós temos os países africanos, os seis países africanos que falam português, que somado com esses três vértices, monta o nosso triângulo estratégico. Especificamente, como o senhor disse, a questão de Cabo Verde é um país estratégico também para o Brasil, né? Tivemos recentemente a visita do presidente cabo-verdiano ao Brasil, foi recebido pelo presidente Bolsonaro, e é um país muito importante porque as nossas rotas marítimas passam muito perto de Cabo Verde. Então, Cabo Verde tem esse valor estratégico muito grande. E por isso que é importante. A questão São Tomé e Príncipe, né, são duas ilhas, né, bem pequenas, e também estão inseridos aí no Golfo da Guiné. E também nós temos uma preocupação muito grande com relação à área da pirataria. A Portugal também tem uma cooperação com São Tomé, e o Brasil também tem uma missão lá militar ajudando os São Tomenses. Né? Então, a parte do mar realmente, como bem disse, é muito importante para a CPLP. Existe fóruns específicos, né, sobre os oceanos. E, inclusive, nós já tivemos seis edições de encontros das marinhas da CPLP, o que denota, né, a importância tanto do mar como também das instituições ligadas ao mar para a CPLP. Então, ou seja, para encerrar aqui, né, o tempo, o assunto é gostoso, é interessante, passa tão rápido, né? Mas tanto para encerrar aqui, muitas pessoas, né, entendem que a comunidade dos países da língua portuguesa, obviamente, a intenção é reforçar os laços, difundir a língua portuguesa, mas também outros setores, como o setor estratégico aí, como o senhor disse, da Marinha, entre outros também, não é isso? Sim, os quatro objetivos e esse recém-criado, né, a cooperação econômica e empresarial vai ser muito importante para a CPLP. Agora, na última semana de julho, contribuindo com as comemorações dos 25 anos da CPLP, o nosso órgão aqui, o CAI, realizou a primeira semana da defesa. Então, tivemos a participação de Brasil, de Portugal, de Guiné Equatorial, né, de Moçambique, e isso fez com que a semana fosse bastante rica e o tema era indústria da defesa. Então, os vários campos de atuação, né, esses vários domínios de cooperação são muito importantes para a CPLP. Comandante, agradeço a entrevista. Gostaria de tê-lo mais aqui na TV Escola. É importante aqui para os nossos estudantes, né, conhecer esse trabalho importante que vocês fazem aí em todas as áreas. E aqui para a TV Escola, a importância da língua portuguesa e a sua história, né, não precisa nem explicar, né? Agradeço muito e espero o senhor da próxima vez. Eu que agradeço, fico muito feliz com esse convite. Coloco à disposição da TV Escola e também do senhor o nosso centro. Aqueles que quiserem conhecer mais das nossas atividades, nós temos um sítio na internet, que é o www.caicplp.org.
Também estamos presentes nas redes sociais, como o Centro de Análise Estratégica, Facebook, Instagram e Twitter. Então, caso tenha curiosidade, e por favor, consulte o nosso site. E também temos um canal no YouTube. Todas essas nossas atividades que são transmitidas por videoconferência estão lá gravadas, inclusive essa última Semana da Defesa. Então, podem conhecer melhor as nossas atividades. E como estamos na TV Escola, aqueles que quiserem conhecer um pouquinho da geografia, eu recomendo assistir o vídeo do 20º Seminário Estratégico do CAI, que falou do Triângulo Estratégico da CPLP. Muitíssimo obrigado por essa oportunidade. Eu que agradeço, a gente vai divulgar aqui as redes sociais, né, e a plataforma digital. E quem sabe mais tarde aí fazemos novas parcerias para fazer maior divulgação. Um abraço, muito obrigado. Um E forte hoje. abraço, saudações aqui de Maputo, Moçambique. Obrigado, um abraço aqui do Rio. E hoje mais um programa aí com uma entrevista muito interessante sobre a comunidade dos países da língua portuguesa. E agradeço a vocês a participação e espero vocês aqui. Até a próxima. Um abraço. Tchau.